Pois, muito bem, vamos fazer o unboxing de mais uma caixa de som amplificada da Unvox. Essa aqui é lançamento, hein? A Tsunami 2, ou ACA555. Bacana, houve aqui mais um facelift, interessante. Enfim, vamos abrir e conhecer. Dentro da embalagem, além da caixa de som, temos aqui alguns poucos acessórios. A fonte de alimentação, fonte essa que é bivolt. Vem um cabinho auxiliar P2 RCA, certificado de garantia e o manual de instruções. E voilá! Está aqui então na minha frente a Tsunami 2 ACA555. Já estamos bem acostumados com esse padrão de caixa amplificada que a Unvox faz, não é? Mas esse aqui está com design reformulado mesmo. Com a caixa de som desligada, sem as luzes acesas, a estética frontal, né, ficou legal sim. A mudança principal está aqui no painel de comandos. Temos aqui uma nova disposição dos botões, novos botões. Esses botões aqui de cima, em forma de seta, eles são emborrachados. Que bacana, né? Gostosinho ao toque. Super leve ao pressionar, legal, né? E eles têm essa cor meio translúcida, porque aqui por dentro vai se acender a luz, né, que vai iluminar os botões. Bem, aqui à esquerda, o botão de modo para selecionar as funções, botão para acionar a gravação quando você conectar aqui um dispositivo de memória, o botão do acionamento da função de mudo, ou seja, com a caixa funcionando, você pode de forma instantânea mutar o som da caixa. Aqui o botão que acessa a equalização pré-definida, aqui no centro, um pequeno espaço para o display digital. Aqui à direita, esse botão para ativar a função de prioridade do microfone, playback, pausa e também o acionamento do recurso do TWS. Você pode conectar a ACA555 com outra caixa da Unvox que é compatível com esse modelo, beleza? E aí você dobra a experiência do som e, lógico, né, com as duas caixas conectadas via Bluetooth, você vai ter então a experiência estereofônica. Porque é sempre bom lembrar que a caixa funcionando sozinha, ela tem o áudio em mono. O botão de avanço e retrocesso, que também serve para avançar a pasta e retroceder a pasta. Ah, isso aqui eu vou testar. O tipo do botão também mudou na hora de ligar a caixa de som e também acionar o botão de LED, né? É um tipo de tic-tac, tá vendo? Não é mais aquela chave específica, né? Bacana. Aqui temos o conector para a fonte de alimentação, 4 potenciômetros principais e um de volume. Nesses 4 aqui, o volume do microfone, o volume do eco, para controlar o nível de agudos e para controlar o nível de graves. E aqui, o volume principal. Bem macio, a rotação aqui do potenciômetro, bem preciso, legal. Aqui está um conector 3.5mm para ligar um cabinho P2, né, para o áudio auxiliar, uma entrada para cartão micro SD, uma entrada para pendrive e 2 conectores P10 para microfones. Descendo, temos aqui o espaço para o tweeter. Ao lado aqui do tweeter, né, dos dois lados, temos esse acabamento em acrílico, tá vendo? É onde fica posicionado uma lâmpada LED que vai ficar se acendendo, trocando de cor. Ainda mais para fora, nas laterais da caixa, podemos ver esse acabamento dando uma espécie de espaço, né, para aqui no centro, né, aqui no meio e aqui, servindo como se fosse um duto de ar para auxiliar um pouco do excursionamento que vai acontecer aqui nesta woofer. O woofer é essa que tem 12 polegadas. Aqui, ó, tô com a minha mão aberta, tá vendo? Até que o alto-falante é grande, bacana. É um alto-falante que a Unvox usa na maior parte dos seus aparelhos, né? Todo o cone é com um acabamento em celulose. Temos aqui uma calotinha também em celulose. O amortecimento também é de papel, tá vendo? Mas ele tem essas ondas, né? Essa forma, não digo de costura, né? Mas essa construção aqui, que é para ter um pouco de flexão quando o alto-falante precisar gerar um pouquinho de grave, tá vendo? Ele tem um pouco de excursão, mas não é uma woofer específica, né, para poder gerar bons graves mais profundos. Ela vai gerar um grave, vai gerar mais médio, né? Mas o falante é suficiente para poder gerar uma boa ressonância, um bom som. Bem na frente do alto-falante temos essa peça plástica, né, que também mudou o desenho. No centro aqui o nome Unvox. Aqui por trás tem um sisteminha de LED que também vai iluminar, né, o alto-falante aqui também. E aqui na suspensão mantém esse acabamento na cor vermelha, que é a cor característica da marca Unvox. A face do aparelho tem esse acabamento levemente craquelado, tá vendo? Até que é bonito também. Legalzinho, bacana. Todo o corpo da caixa de som é feito de plástico. A lateral também teve uma mudança no seu acabamento. Ótimos arremates, hein? A Unvox trabalha muito bem com as formas plásticas, né? Ó, tá vendo? Não tem rebarba, tudo muito bem encaixadinho.
Essa caixa, pelo menos, está super bem feitinha. Estou aqui passando os dedos nos encaixes, nas peças plásticas, eu não estou sentindo rebarba. Sabe aquelas coisas mais grosseiras do plástico, né? Não, tá bem legal. Tá bem feito mesmo. Nas duas laterais da caixa, temos um espaço aqui, uma empunhadura. É um pouquinho rasa, mas é o suficiente para poder pegar a caixa de som e carregá-la de lado. Não é muito pesada, mas dá para carregar com uma mão só. Aqui na parte de cima também há uma empunhadura, tá vendo? Para poder carregar ela, né? Levantá-la por cima. Ou se preferir, você tem aqui um botão que acessa. Ih, tá duro? Cadê? Sai, fi. É que eu tô com uma mão só, tá difícil de poder destravar o breganete. Aí, saiu. Tá bem justinho. É, temos aqui uma alça de transporte que você vai ejetá-la, né? Porque você vai fazer uso das rodinhas aqui embaixo. Na parte de trás não temos nada a não ser um acabamento, né, em plástico, só para dar uma estética. E na parte de baixo, aquele buraquinho tradicional para você encaixar um pedestal, prende aqui com a rosca e aí, se quiser, a gente ergue, né, a caixa de som para o alto, fazendo com que o som alcance mais longe. Legal, a Unvox realmente vem dando atenção, não é, para gente que vem pontuando alguns detalhes dos seus produtos, como é o caso do design. Muitas caixas amplificadas da Unvox estão muito iguais, né, muito datadas também, inclusive. Essa eu sinto que é um pouco mais de sobriedade, tá um pouquinho mais de bom gosto. Achei bonitinho esse painel, a disposição aqui da woofer, tá menorzinho, né, essa parte aqui do acrílico que vai acender com as luzes. No geral, tá bem harmonioso. Vamos falar aqui da potência? Conforme o que diz a própria Unvox, a T-Tsunami 2 entrega 550 watts de potência RMS. E a bateria não é lá aquelas coisas, ela vai aguentar no máximo 4 horas de reprodução de música. Infelizmente, no manual não há informações de quanto miliampere-hora tem essa bateria e também não fala o tempo de carregamento dela. Muito bem, vamos então ligar para ver. Só isso. Apaguei uma das luzes aqui para a gente poder enxergar um pouco o painel. Olha, fica bem preenchidinho aqui os botões, a luz até que é bem harmoniosa. Aqui no centro, o display digital é padrão da Unvox, né? Parece aqueles display de forno de micro-ondas, como sempre. E tá vendo? Ele tem um espaço aqui do lado. Eu acho que esse display aqui deve ser utilizado em outros produtos. Tá me dando a impressão que é um espaço de um sensor infravermelho, né? Mas essa caixa aqui não tem controle remoto. Bom, por que eu reparei? Porque o display, tá vendo? Os números, ou melhor, as letras, os caracteres, eles não ficam centralizados, né? E o meu toque tá gritando aqui. Então, temos um espaço aqui meio inerte, tá? Não atrapalha a função do display, né? Só que eu tô reparando porque eu tenho toque. O display, ele tá mais para a esquerda, tá vendo? Mas, enfim, tem um displayzinho bacana, marca a bateria, marca o tempo de música, marca a função. Que bom que tem. E as luzes? Eu vou ligar aqui para ver. Apertei. Ok, troca-se as cores aqui da iluminação do alto-falante, padrão bem Unvox, né? E aqui, mesmo esquema, né? Aquele LEDzinho que fica também pulsando loucamente, mesmo sem música, também bem padrão Unvox. Enfeita a caixa, não é feio, mas depois que eu vou ligar aqui a música rolando, quero ver se tem algum tipo de ritmo. Mas se você não curte, é só vir aqui e desligar. A respeito do carregamento dela, eu pus aqui um pouquinho na tomada e dá para ver, né? O displayzinho está marcando aqui o status do carregamento. Beleza. E a caixa de som está desligada. Aí eu vou ligar aqui a caixa de som de novo. Ok, ela liga. Deixa eu ligar aqui os LEDs para mostrar que ela está ligada. Tá bom? Ou seja, ela está funcionando e com carregamento simultâneo, né? Em tese, dá para entender que a caixa funciona com o carregador, tá bom? Abastecendo a bateria. Mas o que chama atenção aqui, mais uma vez, é um recado que tem no manual do produto, né? A Unvox deixa aqui bem claro, ó. Atenção, desligue o aparelho para carregar. Então, pelo que eu entendi, o que eu estou fazendo aqui está errado. Conforme a instrução do manual, eu tenho que esperar ela carregar com a caixa de som desligada. Pelo visto, se eu insistir, né, em usar a caixa de som com ela ligada, conforme o aviso bem claro do manual, talvez eu possa causar algum dano à caixa de som, ou melhor, causar algum dano na bateria. Bem, eu vou mostrar para vocês uma coisa bacana que eu vi aqui no recurso do FM e que a Unvox mandou muito bem. Aquela função de autoprogramar as rádios continua. Você vem aqui no botão no playback, aperta, segura. Ele começa a fazer uma busca, né, dos sinais do FM de forma mais, enfim, das rádios mais fortes e vai memorizando conforme as posições. Então, memória 2, memória 3 e assim vai. Ele vai
lá armazenando. E aí o botão play, né, com toques curtos, eu vou navegando nas memórias. Legal? Legal. Mas, mano, aí que tá a parada que a Unvox ouviu a gente. Simples, ó. Toques curtos no botão de avançar e retroceder. Aí, velho, estou aqui, ó, retrocedendo. Dial a dial. Sensacional. Estou avançando. Dial a dial. Se eu apertar e segurar, aí ele faz uma busca até a próxima estação. Tá vendo, mano? Que custava fazer isso aqui? Muito bem, agora eu vou testar o pendrive para ver aqui a função de passar de pasta. A gente conecta o dispositivo, automaticamente ele vai ler a memória, né? E já começa a reprodução das músicas. Bom, para avançar as faixas, toques curtos, eu vou avançando normalmente. Para retroceder as músicas, as faixas, né? Toques curtos no botão de retrocesso, vou voltando faixa a faixa. Tá. Se eu quiser, então, avançar a próxima faixa, o botão de avanço, aperto, seguro. Olha lá, pasta 5, pasta 6, muito bom, né? Pasta 7, para voltar a faixa, pasta 6, aí que maravilha. Pasta 5, excelente, tá certo, mano, tem que ser assim, cara, botões dedicados para avançar pasta e retroceder pasta. Muito bom, Unvox. Quero testar o microfone, como sempre faço, né? Muito bem, já está ligado. E aí começo a falar aqui para captar o áudio pela ACA555. Cara, ultimamente as caixas da Unvox têm se mostrado excelentes, né, na captura de voz. A gente coloca aqui o microfone dinâmico padrão. E aí, ó, vou aumentando aqui a captura, vai ficando bem bom. Vou aumentando aqui a força da minha voz. Tá vendo, ó, bem limpinho, bem bacana. Tô indo para metade da captura, ou melhor, metade do ganho, e já tá bem legal também. Tô perto da caixa, ainda não está dando microfonia. Continuo aumentando o volume do microfone, já estou aqui em 3 quartos, ainda não deu microfonia. Muito bom. Olha, tô colocando quase no máximo e pronto, estou no máximo. E ó, tô bem perto da caixa, opa, quase, hein? Tá vendo? Muito bom. E aí, de repente, eu até consigo ficar um pouco mais longe aqui da boca. Legal, né? Eu curti, cara. Como disse, a Unvox melhorou bastante as suas caixas de som, né, nessa parte aqui de microfonia. Deixa eu ver agora a questão do eco. Estou aumentando. Olha lá, ele vai pôr um reverb. Estou colocando mais eco, cada vez mais. Estou na metade aqui do potenciômetro. Cara, tem gente que gosta dessa função, né? Eu não curto, não. Ela deixa muito artificial e tal. Mas é, às vezes é bacana para uma brincadeira, não sei. Pronto, pronto. Esse aqui é o máximo do eco que a caixa faz. Tá bom? Se você não gosta que nem eu, é só diminuir o volume e deixa apenas na captura de áudio. Perceberam aqui as luzes rítmicas? É que aqui dentro tem um sistema de microfone. Eu vou até desligar porque não precisa. Tem um microfone aqui dentro, ó. Não sou fã desse tipo de iluminação rítmica. Então, ou seja, ele só vai piscar mais rápido conforme ele detecta um sinal sonoro. Ele não acompanha o ritmo da música. E esses LEDs aqui também só piscam de forma aleatória. Mas voltando ao microfone. E aí tem aquela função da prioridade do microfone, que é bem bacana. Eu vou ligar aqui. Ó, tá rolando aqui a música com a vocal, né? Ou melhor, a música qualquer. E aí eu vou ativar a função, deixa eu ver aqui, aberto. Quando o aparelho detecta a minha voz, ele abaixa o som da música para deixar a minha narração em evidência. Aí quando eu fico quieto, o volume da música volta, se liga. Se eu começo a falar, ele baixa o volume de novo para poder falar aqui pra galera que tá me assistindo e tal. Aí quando eu fico quieto... Legal? Essa função ela é interessante, não, acho que não é nem muito para karaokê. Ela tem mais a ver para você palestrar, você tá usando a caixa para poder fazer algum tipo de animação, sei lá, como é o caso aqui, ó. Tô aqui falando, aí a caixa respeita a minha voz e baixa o volume. Quando eu fico quieto, a música volta. Então é mais para isso. Esse recurso aqui não funciona muito bem pro karaokê.
Aqui eu estou usando o Galaxy Note 20 Ultra porque ele tem uma boa captura dos graves, né? Então, se quiser me acompanhar, coloquem fones de ouvido porque eu vou brincar aqui nos potenciômetros, beleza? Bom, me disseram nos comentários que é sempre bom que eu deixe os potenciômetros grave e agudo aqui no meio, né? Porque é dessa forma aqui o correto que deixa fletado. Eu tenho a mania de deixar aqui no mínimo, né? Mas tem razão em deixar aqui no meio para entender que aqui é o flat do equalizador. Bom, vamos lá. Deixa eu dar o play aqui na música para ver como é que rola aqui o som desse carimbo. Posso dar um grauzinho? Vamos passear aqui pelas equalizações disponíveis. Cadê? Vamos lá. A opção rock. Ok. Nada especial. Agudos para o máximo e os graves no máximo de novo e vê agora as equalizações. Olha, dentro das equalizações, se eu fosse usar alguma, eu usaria a pop. Só que o agudo tá muito forte, então eu tiro um pouquinho, mas eu percebo que rola uma distorção aqui, ó. Ó, só por um instante, eu vou pôr no máximo para vocês perceberem junto comigo. Agora é no Classic que ele exagera muito, cara. Olha lá. Why do I try? 'Cause now I'm feeling like a fool again, thinking I can fool myself by telling. As minhas considerações sobre a ACA555. A Unvox realmente ouve a gente, fez modificações aqui interessantes. Como caixa de som, ela é ainda mais do mesmo em relação a outros modelos da Unvox. Ela entrega basicamente o que ela diz ser, uma caixa amplificada. O som aqui é forte nos médios, forte nos agudos e razoável nos graves. Esquece subgrave, mesmo porque esse alto-falante aqui não tem a menor capacidade física de entregar graves mais profundos. O áudio dela é bem aberto, vai longe. Então, se você quer fazer alguma apresentação ou quer fazer sua festinha com essa caixa aqui, ela vai representar muito bem. Mas não é muito potente, não. Ou seja, eu falo que o som vai longe, mas há uma limitação, né? Mesmo para uma área aberta ou uma área fechada, não dá para poder, sei lá, cobrir uma festa com muita gente. É um pouco limitado. Seu sistema de luzes rítmicos é a mesma coisa, não evoluiu nada. Pelo menos é uma opção para dar uma
enfeitada, uma animada. Mas como eu falei, se você não curte, é só vir aqui e desligar, e tá bom também. Desligada, eu vou dizer que ela tem uma harmonia. Eu gosto das cores preto e vermelho, que remete, né, o conceito da Unvox. Gostei desse facelift, né, a caixa ficou um pouco mais agradável, ela tá bonita, né? Tem outros modelos que não me agradam não da Unvox, mas essa aqui ficou legal. E esse novo, né, esse novo display, essa nova disposição dos botões, também ficou bem mais bonito. A sacada de poder finalmente colocar no FM a função de passar o dial normalmente, né, como sempre foi nos antigos aparelhos de som. Eu consigo navegar de dial em dial. Excelente, mandou bem a Vox. E também, claro, a função de passar a pasta avante e retroceder a pasta. Posso ir e posso voltar. Não tem essa coisa de apenas avançar a pasta. Vou e volto. Muito bom também. O equalizador pré-definido achei bem ruinzinho. É, não são muito bem calibrados, eu não curti não. O mais melhorzinho aqui é o pop, né, na minha opinião. Ou então deixa ele no normal, que é o flat, e aí você vai brincar nos potenciômetros, que aqui sim tá bacana. Considerando que a bateria dura 4 horas, né, no máximo, então essa caixa, por garantia, né, ela vai te dar aí uma festa de 3 horas sem parar. Tá bom, 3 horas já é alguma coisa. E aí fica aquela coisa, como dito no manual, de que não se pode usar a caixa de som ligada na tomada, não é? Então talvez vai estragar a bateria. É melhor você esperar carregar a bateria, tira da tomada e aí põe ela para usar de novo. Enfim, essas são as minhas notas para a ACA555, a Tsunami 2. Tá aí, tá justo, a máquina está evoluindo, né? A marca está ouvindo a gente, o que é sensacional. Isso que a Unvox faz em dar atenção pra gente, nas suas limitações, na medida do possível, que também entendo que a marca também não pode fazer tudo que a gente pede, né? Não agora, mas aos poucos, não é mesmo? A Unvox está no caminho certo, vem melhorando e eu vou sim enaltecer esses detalhes. Tem muita coisa aqui que tem que melhorar, mas muita coisa já melhorou. Bem, pessoal, esse aqui então foi o unboxing e a apresentação da Tsunami 2 ACA555 da Unvox. Se você curtiu esse unboxing, então me ajuda. Clica no joinha, compartilha o vídeo e, claro, se inscreve aqui no canal. Bem, meu povo, por enquanto é isso. Até o próximo vídeo. Aquele abraço. Tchau. Fui.